Boas, pessoal, tudo bem? Fala para toi, sejam bem-vindos, que é mais um vídeo. Estamos aqui num final alternativo. E desta vez vamos matar aqui o Trevor. Vamos lá ver. Deixa lá eu acabar. Course. It's Michael. You're the peacemaker. Well, I ain't having it, all right? I ain't having it. I mean, maybe when the heat dies down, but this nah, I ain't having. I mean, that's it, right? Huh? Wasn't it? Wasn't it? But Michael ain't the problem. T, I like you. You scare the shit out of me sometimes. You creep me the fuck out. But the way I see it, the way anyone normal would see it, not that any of this shit is normal. Man, you're gonna get us all fucking killed. You gonna whack me? Huh? Me? I ain't been nothing but straight and true with you. I'm sorry, man. Yeah, you have been true with me. But the truth ain't what I'm interested in. You fucking shoot him! You just like him! Bem, temos que matar o gajo. Tem que ser. Temos que perseguir o Trevor. Ora, mudar. Relembrando que eu nunca joguei esta versão alternativa, né? Eu sempre salvei, mesmo no meu mundo. Estou a jogar pela primeira vez, por isso não sei. Ele agora está a falar que é só para perseguir. É isso que eu vou fazer. Deve ser para matar. Com caraças, o Trevor vai todo maluco. Yeah, vou por aqui que é melhor. Ele vai em contramão. Estás onde, Trevor? Estás aí, não estás? Estás todo maluco? Pois, eu vi logo porque é que tu ias em contramão. Ias para este lado. Tem calma, Trevor. Fogo, isso é uma dor de coração estar a matar aqui a cena do Trevor. Mas é só também para ficar com os finais alternativos. Por isso. Vamos lá. O gato homem está só. Está a fugir de ti, amigo. Ainda estás a perguntar onde é que o homem vai. Pelo amor de Deus, que é isso? Ele vai aqui à frente. Aí, o trânsito. Ele disse perseguir. Com caraças. Calma. Calma. Olha para isto. Vamos lá. Aí, olha para este trânsito, man. Tem muita trânsito, man. Tem mesmo para o gajo fugir. Não vais fugir, Trevor. Vou ter que te limpar, amigo. Desculpa lá. Sei que passamos bons momentos, essas coisas todas. Mas o que lá vai, lá vai. Acho que é que o perseguiram. Vamos, vamos. Fogo, oh, Trevor, a tua carrinha anda muito, amigo. Nas minhas mãos ela nunca. Yo, where are you, man? I'm chasing T through the oil field. Shit. Ok. I'm not far away. Try and stop him. Ok, é isso que eu vou fazer. Deixa lá ver. Por enquanto é só para perseguir, então. Ya. Yeah. Exatamente, era só para perseguir. Aí, coitado, mano. É uma dor de coração. Agora vi que o nosso amigo Trevor. Ei, mano, dá pena. Foda-se, coitado, mano. Ei, que dor, mano. Fogo. Não gosto, mano. Foda-se.
Coitado, mano. Oh, uma morte muito dolorosa, mano. Coitado. Um caralho. Man, that was your best fucking friend. Fuck you. Oh, oh, oh. You know what, tough guy? It's time you grow the fuck up. I mean, I admit I'm a bad piece of work, but that guy, that piece of shit, no boundaries, no sense of when to back off, no nothing. 24/7 insanity, day in, day out, all the time. Never regretted nothing, never cared for nothing. Well, fuck him. Oh, for Timmy. I mean, there's gotta be a limit, kid. You know, a point where even assholes like us say, enough is he fucking enough. Human stew. That's my limit. I know that now. Cena muito violenta, man. Coitado do Trevor. Teve um filme muito triste, sinceramente. It is what it is. Hey, it's certainly been an education. Surviving is winning, Franklin. Everything else is bullshit. Fairy tales spun by people afraid to look life in the eye. Whatever it takes, kid. Survive. É, matar os amigos. Bem, pessoal, eu sinceramente não gostei, man. Não gostei da forma como ele morreu, man. Não gostei. Falar sério, não gostei, mano, não gostei. Estou a falar muito sinceramente, não gostei aqui da morte do Trevor. Estou muito triste mesmo com a cena da Rockstar. O Trevor teve um filme muito triste. Eu, como... é a personagem que eu mais gosto aqui do jogo. Epá, até dá-me uma dor aqui do coração estar só a ver a cena do Trevor. Mas pronto, vamos então para o outro final alternativo, que é o Michael. É isso mesmo. Boa, agora tenho que esperar. Like a boss. Agora tenho que esperar que os créditos passem, mano. Para eu conseguir fazer outra vez. Ah, com caraças, mano. Coitado do Trevor, mano. Sinceramente. Ah, Rockstar, filha da puta. Bem, pessoal, agora temos aqui na versão alternativa do Michael. Por isso, vamos lá ver como é que ela vai decorrer. Hey, man. Também ainda não a fiz, por isso vai ser a minha primeira vez, mas é assim, eu não estou muito contente com o Michael na versão lá do Trevor, né? Sinceramente, esperava mais do Michael. Mas pronto, vamos ver aqui a cena do fim, a versão alternativa aqui do Michael. Real college? You gotta be kidding me. That's great. All right, well, hey, listen, let me talk to you a little later, all right? Yeah, I just gotta wrap up some business here. All right, bye. Amanda. Says she wants me to bring you around the house sometime for dinner. One of these nights, huh? Do melhor. Vamos fazer yoga e tudo com ela e tudo. To deserve this motherfucking luck. Got my kids back, my wife, and a job that I love. I mean, I made it. We made it. You and me, bro. What? I like you, dog, and you know this. I risked everything for your ass, dog. What is this? Look, man. Me and you know this shit ain't over, dog. We both realists. The fuck is this? É aquilo. Tu estás já a imaginar? You? Ah, pois. You came here to fucking clip me? Claro. You? Sim. Fuck. Vamos atrás do gajo, man. Ah, vais a fugir também! Espera aí que eu já te trato de ti! Cabrão! Levas com a mão, levas com a mão no focinho, ó pandeleiro! Não gostei da tua atitude quando mataste a cena do Trevor, man! Espera aí, pandeleiro!
Pô, a versão alternativa lá do nosso amigo Trevor foi um bocadinho violenta demais, mano. Oh my god, então e agora? Fuck, man, you kidding me? Ah, estás aqui a cortar? Então peraí. Peraí, mariconso. Ah, oh, estás aí, peraí que a gente já que fala. Peraí, macacão. Peraí, oh Michael. Tinha de certa consideração, mas agora... Fiquei fodido. Agora estou fodido. Vamos lá atrás do gajo. Vou limpar o cepo do gajo, mano. Vou limpar o cepo do gajo agora. Onde é que tu andas, mariconso? Ah, calma. Calma lá, mariconso. Vamos atrás dele. Era! Cabrão! É para aqui! Então vamos para aqui! Para onde é que é agora? Caraca, é para ali! Ah, estás aí, macaco! Estás aonde? Estás aqui para cima, não? Está aqui para cima, gajo. Calma, cabrão. Morre, cabrão! Ah, estás a fugir para cima, gandotário, mano. Gandotário, não tens fuga. Já estás fodido. Por onde é que é? É por aqui. Estás fodido. Calma. Tá bem, tá bem. Sim, peraí. Peraí. A gente já conversa, panela do cabrão. Calma. Não, era tudo brincar. Oh, Michael, a sério, mano. Pô, pelo amor de Deus. Leva-se tudo a peito, sinceramente. Ah, tem lá, calma, rapaz. Estava a brincar contigo, pá. Fogo. Não, aceito uma brincadeira. És muito desconfiado. Cabrão, estás fodido, estás fodido. Deixa lá ver. Vai ser um fim triste, boi. Toma, niga, niga. Dá-lhe já, niga. Pimba! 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 Há risco quando o Trevor morreu queimado? Há visto? Espera aí, cabrão. Tá bem. You did. You two-bit gangster gone three-bit. Now you're gonna cap. The only one who was ever decent to you. Sim, verdade seja dita, foste um professor, ensinaste muita coisa, mas agora estou fodido. I took you in. Treated you like family. Se não desse a tua filha. My let's just fuck you. Ah, estás com maneira de arrogante. Tell me when the time came. I know. I'm sorry. You hypocrite. I should have clipped you when you broke into my house. Man, I'm sorry. It's like you said, I understand. You don't understand nothing. I'm all you got. You made the wrong call. Ah! Ah! Toma aí! Com os miolos no chão! Boi da merda, risto o Trevor, boi! Já não gosto de ir, man! Agora estou fodido contigo! Estás fodido com o Paratoy! Está aqui o fim, fogo! Isto ao pé do Trevor não é nada, isto é um passeizinho, man! Deixa lá ver. Ei, Lamar! It's me, homie. Look, I was just calling to see how you was doing, dog. Or maybe we can hang out or something. And I know I've been kind of caught up in shit, man, but shit been real crazy, homie. But it's dealt with now. Fuck, man, you know how it is, homie. You just start running and shit. Then all of a sudden your legs give and you just can't run no more. Anyway, man. Man, just hit me, dog. We brothers. Na musicazinha, já está. Peace.
Bem, estou super contente, verdade seja dita. Super contente. Dois finais alternativos aqui para o canal. Mais uma vez, pessoal. Espero que tenham gostado. Como sempre, vocês gostarem, avaliem. Que isso é extremamente importante. Fico-me por aqui. Gostei mais do final alternativo do Michael do que propriamente do Trevor. Do Trevor estou fodido. Estou fodido com a cena de Rockstar. O Trevor teve um filme muito triste mesmo. E pronto, pessoal. Da minha parte é tudo. Espero que tenham gostado. Até um próximo. Fiquem bem. Abraço.